Que bonita a lua redonda. Pai, assina a lua redonda. A lua também é bonita. Eu já vi a lua. Olha lá, de novo esse negócio acontecendo. Mas me falaram que é balão, mas não tô vendo a bucha do balão lá. Geralmente quando tem o balão, tu vê a bucha lá em cima. Só se for um balão de gás. Pai, você não consegue enxergar a bucha do balão, pai? Não, filho, não consigo. Uau! Aqui um... Pai! Lembra? Lembra daqueles balões que eu vi também? Que é o Maracanã, ó. Eu tenho um de balão em Salão. Tem um outro lá embaixo. De novo esse efeito acontecendo aí. O pessoal fala que é balão, mas eu não vejo a bucha. Só se for um balão de gás. Olha lá. Isso não é balão de gás. Não, né? Não. Você não apaga o fogo. Aí destrói a cidade toda. Bum! Bum! Eu acho aqui o que tá. Aqui. Ainda bem que é aquele baú. Cuidado, filho. É, filho. É balão? Não sei, filho. Mas fala. Ali é igual uma bucha. Pai, olha ali. Olha ali o gás. Pai, olha. Olha aquilo. Pai, olha aquilo na cidade forrado. Pai. Acabou. Tem um outro aqui, tá vendo? Só que esse aqui, ó. É pessoa, né? Não é uma estrela. Tem uma estrela ali, eu vou mostrar depois. Ela não faz. Ela não ofusca tanto, ela não brilha tanto assim. Ela tá. É um balão, pai? É balões, né? Pai! Pai! Na direção, tá vendo? Tem um prédio ali, ó. A gente está aqui na região do Maracanã. E ali é o maciço da Tijuca. E o balão? Os balões? Me perdi aqui, peraí. Olha lá. Estão me chamando. Vai lá, filho. O objeto tá parado, tá? Eu que tô tremendo, tá, gente? Minha mão que tá tremendo aqui, eu não consigo fixar aqui o objeto. Sumiu. Não, tá lá ainda. Bom, bem estranho o negócio. Ó, o outro enquanto isso já voltou a acontecer de novo, tá vendo? Deixa eu quieto. Tentar filmar aqui. Aqui, ó, acontecendo de novo aqui o fenômeno. Não sei explicar o que é, como eu falei, pode ser um balão, mas se for é um balão de gás, porque não, tu não tem bucha, não, tu não consegue ver bucha nem nada. Não é geralmente esses balões tradicionais que eles lançam. É bem curioso, né? Tem umas luzinhas caindo. Perdi o foco. Acabou de novo. É isso aí, pessoal. Se alguém souber explicar, eu agradeço. Aqui, o meu filho agora mostrou aqui, ó. Em outro ponto, depois do Maracanã, lá embaixo. É balão, pai? Não sei, meu filho.
Tomara que seja um balão. Olha lá, tá vendo? De novo uma explosão, né? Tô tentando aproximar aqui. Como eu falo assim, minha mão tá tremendo porque eu tô segurando aqui e não tô com pedestal. Por quê? Aqui é a noite que tá brilhando. Tem uma luz aqui, ó. É, filho, uma estrelinha, tá vendo? E aquilo também é um balão, né? Não sei. Acho que os especialistas vão dizer isso pra gente. Aqui é um fogo de balão? Não, né? Olha lá. Pai, aqui era um balão, não, né? Isso não é um balão. Acabou novamente. Pessoal, boa noite aí. Se alguém souber explicar, eu agradeço.